Su, sì, sì. Questa? Su, su. E sì. È un gioco di mesi grave, non so. Una voice. É longe, muito longe de onde a gente vem, mas sempre vale muito a pena por causa dessa energia positiva. Nós, nessa cidade, temos um carinho muito especial. Isso não é demagogia, é um carinho muito especial que nós temos por Itapetinga para vocês. Vocês, eu acho que vocês são a verdadeira legião urbana, né? Muito bem dito pelo Renato Russo.